Bem-vindo ao Bem-vindo ao canal canal Tudo Tudo Pela Pela Fama. Fama. Eu Eu sou sou a a Andresa Andresa Reis Reis e e aqui aqui você você vai vai se se atualizar atualizar dos dos babados babados que que estão estão dominando dominando os os sites sites de de fofocas fofocas e e as as fofocas fofocas dos dos famosos. famosos. Nesse Nesse canal canal eu eu vou vou compartilhar compartilhar em tudo o que tempo você real. precisa saber Então, em chegue tempo pra real, cá porque prático aqui e tem rápido. fofoca. Então, é fofoca. Cheguei pra contar mais fofocas pra você e olha só, minha gente. Tem aí uma coisa que o Arthur postou em stories ontem. E os fãs, os próprios fãs dele, estão dizendo que foi propositalmente. Isso mesmo. Mas claro que antes de falar sobre esse assunto, vamos fofocar sobre outro assunto, minha gente. O BBB 22 está logo aí. Hoje começa a divulgação dos participantes, né? Dos que vão participar da nova edição do BBB 22. É durante os episódios aí, os capítulos de O Clone. Então, vai sair aí a lista completa dos BBBs. E olha só, minha gente, Jade Picon. Sim, tá sendo um nome bem cotado aí, bem comentado nas redes sociais como participante do BBB. E tá gerando opiniões diferentes. Eu quero saber aqui a sua opinião, tá certo? Algumas pessoas estão me enviando dizendo que não tem nada a ver a Jade Picon no BBB, que ela é muito sem sal, é muito sem graça. E é muito chatinha e tudo mais. Já tem outros dizendo: ah, não, tô amando a Jade Picon no BBB. E aí, vocês acham que realmente a Jade Picon vai estar no BBB? E se ela aí também é sem sal? Ou se você também vai gostar aí da participação dela no BBB? Porque muita gente tá dizendo que não tem nada a ver a Jade Picon no BBB 22. Mas parece que ela vai entrar, minha gente. Parece, viu? Ela tá postando aí alguns stories e tá sendo pega no pulo. E o público tá achando realmente que ela vai estar. E a gente vai descobrir juntos hoje, logo depois aí que sair a divulgação completa dos participantes do BBB 22. Bom, agora vamos falar de quê? Do Arthur Piccoli. Isso mesmo. BBB 21, né? Claro, não deixa de comentar dos BBBs. É BBB 21, é BBB 22 e aqui você vai ter a atualização completa. O Arthur sumiu ontem das redes sociais. Postei aqui um vídeo para você. Vou deixar aqui nos cards de informações aqui acima. Ele depois apareceu e os fãs estão dizendo que ele fez um stories propositalmente. Mas será, minha gente? Eu vou mostrar para vocês agora esse stories e depois eu vou explicar por que que ele teria feito propositalmente. Que ele vai agressivo, pai. Aí, cara, então, né, os fãs, tá, gente? É os próprios fãs do Arthur Piccoli, tá dizendo que ele fez esses stories aí pra mostrar quem estava na casa dele era a Jessi Dalpino. Isso mesmo, com quem o público tá shippando bastante aí os dois. Inclusive, os fãs estão amando aí em saber que possa estar rolando algo entre a Jessi e o Arthur Piccoli. Então, eles acharam que ele deixou aparecer a voz dela ali nos stories propositalmente para mostrar quem estava com ele na casa dele. Lembrando que não estava só ela, tá, gente? É um grupo de amigos, a Jessi tá em Rio de Janeiro. E só vai embora amanhã, se eu não me engano. E de ultimamente pra cá, eles dois aí estão juntos com algum grupo de amigos. Domingo o Arthur tava na casa de alguém, a Jessi também tava. E ontem o Arthur postou esse stories aí, mostrando que a Jessi tava na casa dele. E claro que o público está amando, né? Os fãs do Arthur, porque realmente tem uma galera shippando muito ele com a Jessi, dizendo que a Jessi é uma pessoa muito gente boa, que não tem esse negócio de biscoito. E aí, o que você tá achando sobre isso? Deixa aqui o seu comentário.